tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do nosso cantinho. E no vídeo de hoje eu vou ensinar como eu faço para retirar aqueles autoadesivos, sabe, que você compra nessas lojas de produtos importados e que não sabe e que já envelheceu ou você enjoou em algum cantinho da sua casa, mas não tem maneira nenhuma de como você retirar, pois os seus problemas acabaram porque eu tenho a solução. Se você quiser saber como eu faço, continue assistindo o vídeo, mas antes não deixe de se inscrever no canal, curtir e compartilhar com seus amigos que vai me ajudar muito e bora lá aprender essa dica esperta de hoje. O que a gente vai precisar é simplesmente um secador de cabelo e uma régua para poder retirar os adesivos e bora lá aprender como é que faz. Aqui está, galera, uma parte dos adesivos que eu quero tirar aqui da minha geladeira, tá? Meu esposo colocou, já tem 2 anos, quando nós viemos pra cá, pra morar aqui nessa casa. E já tá ficando envelhecido e eu quero tirar. Eu vou tirar um pedacinho pra mostrar pra vocês, pra não ficar muito extenso o vídeo, que dá pra fazer. E eu já ia esquecendo também que dá pra você tirar também aqueles adesivos simples que você cola de roupa, de algumas marcas, que você cola também na sua janela, também dá pra retirar, que eu fiz e dá super certo. Aí simplesmente o que a gente vai fazer? A gente vai ligar o secador, aquecer o adesivo para ele poder sair e não ficar nenhum dano, né? E passar a régua embaixo para poder retirar. Vou deixar alguns minutos o secador no adesivo e retirar. Como eu não tenho ajudante, como vocês já sabem, eu vou fazer o procedimento. Vou dar uma pausa no vídeo e depois vou mostrar para vocês o resultado que realmente funciona. Agora, gente, eu vou escolher uma parte do adesivo aqui. Vou deixar aquecer e daqui a pouquinho vou retirar para vocês. Vou mostrar para vocês que realmente funciona. Tcharam! Como passa de mágica, sumiu. Cadê aquele gelinho que tava aqui? Caiu, sumiu, não tá mais aqui. Então, vocês viram que realmente funciona. A dica de hoje foi essa, meus amores. Espero de coração que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, dar o seu like, compartilhar com seus amigos. Conto muito com a ajuda de todos vocês. E isso também é para me dar força para continuar com o canal, trazendo dicas bacanas para o dia a dia de cada um de vocês. Um beijão no coração de todos. Obrigado por ter assistido. Até a nossa próxima quinta-feira, se o Pai do Céu nos permitir. Um beijão e tchau, tchau.